E aí galera, beleza? Johnny Knox viu aqui com mais um vídeo pra vocês, mais uma ranked com os melhores, sempre os melhores amigos aqui que a gente se encontra no Xbox. Tamo junto. Aquele abraço. E aí galera? Aquele abraço. Pessoal, e aí, mano? Lógico que não. Você tá ligado aqui, ó. Tô ficando chato isso, né? Eu tô começando sempre como um. E aí, mano? Eu amo vocês. Tô imitando o Patife já muitas vezes. Ó o Bruno, não, o Bruno é. Parabéns. Bruno é de parabéns. Você quer que eu fale o quê? Eu? No próximo vídeo você vai iniciar o vídeo, então, beleza? Você vai iniciar o vídeo, então, beleza? Eu não. Vai louco. Sim, não, vai. Ah, por quê? Você tá reclamando das minhas introduções? Eu não ligo muito pra isso. Não tem frescura. Bilder Kit, chama pra jogar Battlefield 1. O que é esse maluco, mano? A minha tá ficando um pouco repetitivo. Tá reclamando da abertura aqui, do Johnny? Aqui, Johnny, tem aquela cozinhada de granada, hein? De baixo pra cima também. É, tô ligado, hein? E aquele armarinho em cima do armarinho? É lá da dos ninjas, hein? Importante, hein? Vai dar um drone. Nossa, verdade, velho. E eu com... Ah, perdi um drone. Vou guardar o drone. Não, relaxa, eu consigo destruir as casas de baixo pra cima. O Patrick tem uma tática boa. Tem verde. Então você vai queimar a carro, quem sabe? A minha, Valkyrie tá na sala. Faltam 5 segundos. E aí, mano? Deixa eu perguntar, é o mesmo time daquela hora ou não? Não. Beleza. Mas tem o. Eita! Ô, o louco recruta, mano! Caralho, ele veio no meio do bagulho. Deve ter que embaixo, hein, Ticas? Pra não tomar aquele... Preciso pular e alguém me socorra. Você mesmo se derrubou com o drone de choque. Não precisa pular não, nego. Ah, mas quem vai me ressuscitar? Eu tô perto de você. Cadê você? Aí, tá aí, ó. Tá contigo aí, coisa. Relaxa. Caralho, que bagulho louco. Vai, Bruno. Ressuscita eu aqui. Gostou, né, Johnny? Nossa, você é foda, mano. Nunca ia pensar tem nisso. Gente aqui. Ué! Mano! Eu derei, Robert, eu fui e voltei, mano. Pera aí, vou colocar meu coisa. Ai, Oivelox, sua linda. Amo muito você, Oivelox. Amo muito. Mano, vou tentar entrar aí. Olha a câmera da Valkyrie aí, pô! Sacanagem, velho. Meu Deus do céu. Quebrou a janela ainda. Foi quebrou. Mal, gente. Deu delay. Cuidado. Eu falei que ia quebrar. Aí a Valkyrie aí, rushou! E a outra que nós tava também, ó. É no fundo aí, Bruno! Aí! Ah, não, ô Lucas! Eu nem ouvi, cara, eu nem vi. Ah, não. Os caras só matou nós no rush só, mano. Olha lá. Eu que matei, eu dei a kill pra mim mesmo. Deu um rollback, Johnny, eu fui e voltei, mano. Que viagem, velho. Foda, de boa. Vamos que vamos. Merece, mano. Que vacilo. Foi mal, velho. Não acho que tá legalzinha, não. Tá dando a chovida aqui. Tá como? Chupica, mano. Certo era fazer esse rush que esses caras fazem ali, mano. Ah, eu até falei, mas é o Smoke tem 2-2, não é muito bom, não. Acho que ninguém no objetivo. Se tinha no objetivo, tinha um só. Proteger o contêiner biológico. Caralho, esse cara é igual urubu, mano. Logo o Hulk já estão tudo brigando pra pegar. É doce, filho, né? Tô falando da minha. Tudo que é de graça. Olha o drone de choque, hein? Entrou. Esqueci de trocar a mira do Doc, mano. Cara, a mira dele. Esqueci de trocar a mira do Doc.
gosto de Switch, é a Switch na minha vida. Mano, meu celular travou. Na tua escosta, hein, Johnny? Lucas, tem um aqui dentro, Lucas, tem um aqui dentro, ó. Tem um aqui dentro. Ai, ai! Ai, ai! Meu capitão ali, não tem? E aí, gordinho? Ó, dois gordinhos, ó. Já volto. O Patrick muito louco. E aí, Doc, dá pro Bandit. Doc, ajuda o Bandit. Brunão. Cadê o Bandit? Vem. Tá longe pra caralho. Brunão, quer Bandit? O Bruno, o Lucas tá aqui. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. A janela, hein? Sim. A janela aí quebrou, não? Dá um... Ah, o smoke tá longe. Cadê o smoke? Tá longe. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, não vem pra cá, não vem pra cá onde eu tô, hein? Ouvindo o papo daqui, segundos, ó. Hein? Ah, na hora, tá aqui, ó, eu marquei. Filha da puta. Vai não, vai na cara não. Vai não, 20 segundos, desculpa, 20 segundos. Rapaziada. Foi mal com o palavrão aí, desculpa aí. Não, de boa, relaxa. Eita, fio. Foi show, hein? Aí é uma pistola, fio. Falei que eu tô pistola, caralho. Já logo troquei na hora. Você é louco. Sem bala. Coisa. Tava faltando quem? Ela. A 12. Do Smoke. Twitch Tet, vai precisar? Deixa. Não, você não, vou. Agora eu espero que a internet não me sacaneie, eu consigo destruir o Bandit. Acostumado com o capitão? Essa conta não tem. Ele drona bem, tá ligado? O Bruno tá em terceiro. O Bruno é o cara dos carrinhos. Ah.
Só fica espotando. Eles ganharam no arsenal, né? Tô em terceiro, mas a energia tá em último. Muito bem. Contêiner biológico localizado. É, sala do servidor? Yes. Recruta. Deixa eu ver a câmera da Valkyrie. Onde ela vai pôr. Valkyrie tá muito lagada, mano. Meu Deus, muito lagada. Ó a câmera ali, ó. 10 segundos pra inserção. Ah, é. Tem um fora, hein. Acho que faz as Falkreps aí, tá fora. Já mira lá embaixo, hein. Prossiga até o vocês viram onde pôs o meu drone? E agora ele não teve coragem, não. Cara, eu atirei a câmera. Ixi, tô lagado pra cacete. Lucas, volta pra mim aí. Valeu. Não volta mais, não, hein? Pô, pessoal. Vou passar, vou passar. Pega a câmera que tá ali em cima. Tem que vir a viagem, ó. Eu marquei. Elimine a ameaça. Para de proteger o container. Ih, olha os caras aí, ó. Tem ninguém, Lucão. Pode entrar, Twitch. Termite. Ó, termita aí a salinha aí, Lucão. Pra caralho. Mas tem bench pra caralho, só dá pra termitar aqui do lado, ó. Tem um beleza, aqui, ó. Tá ótimo, tá ótimo. O Hulk aí, cuidado, hein. Posso pular, Lucão? Pode? Não, não vou fazer isso não. Coloca uma claymore aqui, ó, nessa porta. Ó, oh, não entra com o drone lá dentro não, hein. Joguei a granada! Agora não vai ter escapatória, quer ver, ó? Agora você ferrou nós. Valkyrie tá aqui, ó. Valkyrie tá fora, Valkyrie tá aqui fora, ó. Tá aqui um peitinho, né, Sérgio? Fala, lixo. Caralho. Lixo. Nossa, lixo. Uma... Caralho! Opa, a boca. Um por um, ó. Patrick com essa 12 de zebra aí, mano. Fez um regaço. Não me deixa, 12... Essa é a famosa 12. Essa é aquela que espedaça mesmo o caboclo. Essa aí é aquela que eu fiz a play, filho. A play do armário miúda lá, ó. É. Essa é a última. Vou fechar o sapão, hein, galera. Pode deixar que eu fecho. Vamos tentar de Frost. Acho que tá. Tô usando mais a metralhadora dela, porque a 12, Jesus Cristo. Dá vontade de tacar a 12 nos caras do que atirar, mano. Tá ridícula dela. Dei um tiro ontem. Ele fecha com o capitão ontem na janela. Eu pulei, dei um tiro, só derrubei. Eu falei, Jesus, eu vou a 12, gente. E eu procurando o Hulk. Ah, valeu, hein, Johnny. Abandonou, hein, Johnny. Por quê? O cara do Hulk, mano. Fui procurar teu Hulk aí, não achei, mano. Foi mal, desculpa. Ai, tomou no choque! Posicionando a área no parque. Repondo carregadores! Restam 10 segundos. Plantando interceptador. Enche de arame essa porra, hein? Deixaram um aberto, show de bola. Fecha aí, Johnny. Não, que fecha, tô dando tiro lá já, nego. Quer nem chegar perto. Cadê, Patrick? Você vai embocar aqui?
no cantinho da mão. Não, ou não, quem vai ficar aí acho que é o Bruno, eu acho. Não, e aí, Bruno, consegue vir aqui, Bruno? Vem cá, Bruno, vem aqui, ó. Eu tô ligado, fico em cima da armarinha. Por isso que eu deixei aberto. Não vai ficar? Opa, drone de choque. Peguei. Esse pix aqui dá pra onde, Carol? Ah, dá na pote. Rala aí, já te viram aí. Brunão, cuidado. Que eles te viram aí e tem a frost embaixo da janela aí. Se atirar pra pegar o pixel da janela embaixo que você tá. Tô ligado. Quebrar aqui, Brunão, eu acho. Ó, deu rapé, vai quebrar aqui. Ó, lá em cima, lá, hein. Cusão, desce daí, palhaço. Boa! Caramba! Não me deixe só! Eu tenho medo de escuro! Eu vou ficar sozinho! Ô, Bruno, fecha as portas, cara! Tá em casa não, palhaço! Tudo aberto, mano! Meu pixel, Bruno, peraí! Ai! Não foi eu que fez esse pixel. Tu me avisou agora. Muito perdão, né? Que bom que tu me avisou só agora. Lucão. Porra, Lucas. O quê? A Ash quebrou lá atrás, Patrick. A Ash quebrou lá atrás. Até mais feio, jovem. Calma. Deitei um. Quem tá era a Twitch, cuidado. Preparei o lá. Ela. Lá onde? Twitch, tá lá no mesmo. Ah, não deu pra marcar. Tá aí no. Lá de esquerda, Johnny, você viu? Marca, só marcar essa porta aí que ela tá aí, tava aí no fundo. Johnny, quer olhar as costas? Olha aqui em cima? Aqui em cima olhando, pra baixo. Deixa ela lá, ela tá. Tá aí, olha aqui, ó. Deixa eu ver. Câmera. Olha as câmeras. Tá lá com o Johnny, se tu quiser dar a volta nela, Patrick. É a Ash? Não, é a Twitch? É a Twitch. Ah! Ela tá no ponto da garta, ô Johnny, cuidado, mano. Não fazer gracinha, tá na esquerda. Boa, caralho! Ah, era um item de SMG, mano. Eu fui de 12, fui fazer graça. Bem feito, morri mesmo. Se eu fico, eu morro. Tem que ir atrás, não adianta. Essa arma também da Frost tá uma zica, hein? E aí, Twitch Capitão? Vou com o Termitezão. Twitch, vai atormentar um pouco os caras aí. Delícia, pai! Blitz! Então vamos ver, então. Blitz? Blitz. Tá por Blitz. Fora, Jorge. O Montag me deixou em choque aquela hora, hein? Patrick de Blitz. Ó, mais tu não tinha biribinha não aquela hora? Aí tá fácil, hein? Tu não tinha biribinha não? Não tinha, eu fui de escudo. Tô com fome não, irmão. Tá com fome, menega? Não vou lá comer, tem calma não. Amor, tô gravando. Bom trabalho. De maluco não vende não, velho. Vira pra frente. Não, eu tô falando porque o cara consegue dar aqui em guarda ainda. Pensei. Não, eu nunca me esqueço de um cara... Eu tava jogando com a galera nossa, eu não lembro quem era. E o cara falou assim, de repente, ó. Minha mulher tá grávida. Aí a mãe dele, amor, vamos. Aí ele falou, galera, saiu no meio da rampa. Galera! Tô saindo, minha mulher quer transar, ela tá grávida, ela quer transar agora. Tum, pegou e saiu, mano. Caralho, mentira. Te juro. Você tava, Lucas, ou não?
É, então, acho que era você que tava. É verdade, mano, te juro. Acionando o drone de choque. Qual é o nome disso? Necessidade, gente. Acontece. Ó, cuidado, hein? Cuidado, hein? Tem um pixel naquela salinha que a gente sempre estoura. É o Smoke. Cuidado com os Kepka. Nada, meu amor. Relaxa. Tem aí, Johnny. Se ele pular, ele morre na minha Claymore. Nossa senhora! Caramba, não deu nem tempo! Eu torcendo pro cara pular no meu... Nossa, aí! Olha aí! Mas tem dois! Nossa, meu Deus! Mas tem dois, hein! Linda, oh, galera, Deus. Mais uma show! Que isso, mano! Fafi, você roubou minha kill. Qual kill? Segundão, mais uma vez! Qual kill? Daqui a pouco os caras vão começar a me chamar de platina carrega, ouro pra carregar. É verdade, tem bro! Que começar a matar então alguém. É isso, galera, espero que vocês tenham gostado de mais uma run. E o meu, eu continuo no pódio, hein? Sensacional! Então é isso aí, tamo junto, aquele abraço! Sim, fiz a play! Valeu! Fiz a play! Fez nada!